Fala galera, Ângelo Sampaio aqui, canal comentando a polêmica BBB e acabou agora há pouco a prova do líder. E Fiuk garantiu vaga na final. Aliás, não é prova do líder, né? Era a prova de quem ficaria pra final. E o Fiuk derrotou o Gil. O Gil desistiu agora há pouco. Fiuk já está garantido na final. E agora o paredão é formado por Camila, Gil e Juliette. Essa seria a minha final, Gil, Ju e Camila. Mas, infelizmente, eles vão ter que disputar essa vaga. Então, meu voto será na Camila. Eu quero Gil e Juliette disputando para ver quem leva o prêmio do BBB. As torcidas estão acirradas, né? A torcida da Juliette tentou tirar o Gil no paredão passado, né? Não sei por que motivo, falaram que o Gil tava com inveja da Juliette. Não faz o menor sentido, porque foi o Gil quem venceu 3 provas do líder, já ganhou carro, já ganhou viagem, já foi anjo. E a Juliette só venceu a prova passada. Então não faz nenhum sentido a galera da turma da Juliette falar que o Gil estava com inveja da Ju. Não faz o menor sentido isso. O Gil estava triste por estar no paredão pela 6ª vez. Não tinha nada a ver com inveja, porque a Juliette venceu a prova. A galera viajou aí a galera da Juliette, inexplicavelmente, começou a votar no Gil para sair. Não deu certo, a Pocah saiu com 73% dos votos, né? Aliás, vale lembrar, né? A Pocah foi eliminada desse paredão de quinta-feira, pouco mais de 73%. Mas tá de parabéns, chegou longe, ela, já que ela era da turma da Carol Conká, Nego Di, Projota, né? Então já era pra ela ter saído, ó, faz tempo, mas conseguiu se segurar. Tomou uma outra postura dentro da casa nas últimas semanas, passou a dormir menos e a se interagir mais com os outros. Foi longe, chegou longe, parabéns a Pocah. E agora, Fiuk na final e Camila, Ju e Gil no paredão. Vão no G-Show, votem lá, porque é lá que se vota, não é enquete de UOL, enquete de Contigo, enquete sei lá dos que. Votem no G-Show, eu vou votar, infelizmente, para Camila sair, porque eu quero Gil e Juliette na final. O Fiuk ali para mim é intruso, não tinha que estar ali, e sim a Camila. Mas como o Fiuk já está garantido na final, Gil, Juliette e Camila estão disputando o paredão. Minha torcida é pelo Gil e pela Juliette. Valeu, galera, um grande final de semana a todos. Votem no G-Show, vou lembrar de novo. Domingo, depois da eliminação, volto a fazer o vídeo ou na segunda-feira de manhã. Um grande abraço a todos. Fui. Fora Camila.